E aí, galera ligada no Cifra Club, eu sou o João De Paula e hoje eu vou ensinar para vocês como tocar a música Whisky in a Jar na versão da banda Metallica. E para quem não sabe, essa é uma música folclórica irlandesa que já foi interpretada por vários artistas. E para começar, eu vou tocar a música para vocês verem como é que fica. What's for my daddy? Oh, what's for my daddy? Oh,
Vou tocar a introdução e depois eu vou explicar. Pessoal, nessa música nós vamos entrar no segundo compasso, com o bumbo e o crash no 1, o chimbal aberto em colcheias e com a caixa nos tempos 2 e 4. E tocamos um bumbo no tempo 3, completando o compasso dessa forma. Do compasso 3 a 8, terá o mesmo groove, mas agora vamos tirar o crash do tempo 1 e tocar o chimbal em todo o compasso. E no compasso 9, tocamos como já ensinei, encaixamos um bumbo no I do 4. Agora eu vou tocar a introdução bem lenta para vocês entenderem melhor. Entramos para a primeira parte e interlúdio. Acompanhe pelas tabs. A primeira parte terá praticamente os mesmos grooves que já foram ensinados na introdução. Mas repare que os bumbos são tocados nos is de um em um compasso, dessa forma. Agora um detalhe no compasso 17. Vamos tocar o chimbal em colcheias e a caixa no 2, 3, 4. Os bumbos entram nos tempos 1 e I. Continuamos com os grooves já ensinados, e no compasso 25 tocamos normalmente até o I do 1, e tocamos um flá na caixa no 2, bumbos no I, 3, 4, e crash no 3, 4, dessa forma. Vou tocar a primeira parte bem lenta para vocês sacarem. Os grooves do interlúdio vão ser os mesmos já ensinados. Temos um detalhe onde vamos tocar caixa e crash no 2 do compasso 30 dessa forma. Ainda no compasso 30, tocamos o groove normal e no mais do A, tocamos dois chimbais e entramos com esse padrão de semicolcheias no compasso 33, onde vamos encaixar bumbo no 1
e flan na caixa no tempo 2, dessa forma. Seguimos com o chimbal e tocamos bumbo no 3, flan no 4 e bumbo no mais. Vou tocar um interlúdio bem lento agora. Vou tocar a segunda parte. Acompanhe pelas tabs. Galera, a segunda parte segue os mesmos padrões de grooves já ensinados na primeira. Nós temos alguns detalhes diferentes que vão ficar dessa forma. No compasso 41, vamos tocar chimbal em colcheias, caixa no 1, 2, 3, 4 e o bumbo no I do 1, I do 3 e I do 4, dessa forma. No compasso 49, tocamos normal até o I do 2 e tocamos flan na caixa, bumbo, flan e bumbo dessa forma. Acompanhe a sequência pelas tabs. Agora no compasso 50, tocamos bumbo e crash no 1, caixa e chimbal no 2 e caixa no I do 2 dessa forma. Em seguida, temos bumbo e chimbal sozinho. Seguimos com o bumbo e o efeito de abertura de chimbal nos is até o I do 4, onde vamos tocar apenas o bumbo. Vou tocar os dois últimos compassos bem lentos para vocês entenderem melhor como os dois funcionam juntos. Como temos muitos grooves já ensinados, vou tocar os três últimos compassos da segunda parte bem lentos. Muita atenção para o refrão, galera! Começamos com bumbo e crash no 1 e chimbal em colcheias. Tocamos caixas no 2i, bumbo no 3 e caixa no 4. No próximo compasso, vamos adicionar bumbos nos is do 1 e 3 e no 4. Tocamos caixa e crash dessa forma. No compasso 53, não teremos a caixa e crash no 4. Vamos manter o chimbal dessa forma. Seguimos com os grooves já ensinados até o compasso 57 e tocamos flan na caixa no 1, bumbo, flan,
bumbo seguido de bumbos com crash no 3 e 4, dessa forma. Seguimos com os grooves já ensinados e temos alguns detalhes no compasso 61. Vamos tocar dois timbais no mais A e no próximo compasso, no 2, tocamos caixa e crash. Vou tocar os dois compassos bem lentos para vocês entenderem melhor como é que fica essa passagem. Os compassos restantes serão como já ensinei para vocês. Agora eu vou tocar o refrão bem lento para vocês acompanharem pelas tabs. Vou tocar a terceira parte, o segundo refrão, e depois eu vou explicar. Para a terceira parte e o segundo refrão, vamos usar os mesmos grooves já ensinados. E teremos uma mudança no compasso 89, onde vamos tocar bumbo e chimbal no 1, mais, 3 notas na caixa, e bumbo e crash no 3, 4. Vou tocar os dois últimos compassos do refrão bem lento para vocês entenderem melhor. Pessoal, para o solo, teremos que ter muita atenção nas tabs. No solo, continuamos a usar alguns grooves já ensinados e teremos algumas variações e detalhes. Um deles é que vamos tocar crash com a caixa no tempo 2 nos compassos 96, 98 e 100 dessa forma. No compasso 104, vamos tocar o crash com a caixa no 2 e 4. A partir do compasso 108, teremos uma sequência que o chimbal e a caixa seguem a linha normal e os bumbos entram nos 1, I, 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 sendo que o crash é tocado junto com o bumbo no I e no I do 2. No compasso 111, tocamos o groove normal
e uma virada de 4 notas a partir do 4 dessa forma. No restante do solo, as variações ficam no compasso 115 com uma virada de 4 notas e a sequência já ensinada. No compasso 121, tocamos o groove normal e tocamos junto com a caixa o crash dessa forma. E no compasso 123, tocamos flan na caixa nos tempos 1, 2, 3, 4 e bumbo nos tempos I do 1 e nos Is do 3 e 4. Agora eu vou tocar o solo bem lento para vocês acompanharem. Atenção para a quarta parte. Começamos com bumbo no 1, caixa e crash no 2 e completamos o compasso com groove normal. Vamos ter alguns bumbos diferentes do compasso 136 ao 138. Eles vão ficar assim. E no compasso 138, tocamos um crescente de caixa e surdo dessa forma. Vou tocar agora bem lento, desde a parte dos bumbos até o crescente. Vou tocar o terceiro refrão e final e depois eu explico. Pessoal, são poucas as variações para essa parte da música. E no compasso 147, vamos tocar uma virada de 8 notas na caixa,
Bumbo e Crash no 3 e 4, dessa forma. Agora bem lento. No compasso 151, teremos uma variação que fica assim. O chimbal fica nos tempos 1, mais, 2, mais, A, E. O bumbo no tempo 1 e tocamos caixa no 2, A, 3, flã na caixa no 4 e caixa no mais A, dessa forma. Os próximos compassos são como eu já ensinei para vocês. E nos compassos 156, 158 e do 160 ao 162, vamos tocar o groove normal e vamos tocar caixa e crash no 2 e 4 dessa forma. No compasso 163, tocamos a sequência de flãs e bumbos que eu já ensinei e fechamos a parte final com bumbo e crash no 1. Vou tocar os dois compassos para vocês entenderem melhor. Então é isso, galera. Essa foi a videoaula de bateria de Whisky in a Jar. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo pra gente. Um abraço e até a próxima.